Oi pessoal, esse primeiro vídeo aqui da lareira que eu fiz aqui pra casa, os outros vídeos que eu vi são usando várias caixas. O meu eu fiz com uma caixa só, porque era a única que eu tinha e eu queria fazer ele rápido para gravar os vídeos, só que acabou demorando mais ainda. Eu queria fazer ele inicialmente usando caixinhas de leite, como eu já fiz outras várias coisas aqui, só que as caixas de leite não ia ficar bom e eu não tinha o suficiente para fazer um tamanho bom da lareira. Então eu fiz utilizando uma caixa só que eu tinha aqui em casa, mas ficou super legal, então tá aqui o primeiro vídeo para vocês. Pessoal, o trabalho então começa da seguinte forma. De acordo com o tamanho da sua caixa, de acordo com o tamanho também que você quiser que fique o centro da sua lareira, a abertura da sua lareira, onde você vai colocar a sua decoração, se você for fazer como se fosse uma chama, de acordo com o tamanho que você quiser, você vai fazer essa marcação. Na minha lareira eu estou deixando 15 centímetros em cada lateral e 15 centímetros na parte de cima. Na parte de baixo a gente não vai deixar nada porque ela vai ficar rente ao chão, que é o modelo da lareira que a gente está fazendo. Então, com o auxílio de uma régua, eu vou fazer essa marcação, que é o tamanho que eu achei que vai ficar bom para minha lareira. Então, você faz o tamanho que vai ficar bom para sua lareira. Agora, pessoal, a gente vai fazer o recorte com o auxílio de uma faca sem serra, porque a faca de serra, ela deixa um trabalho muito desigual. A faca de serra, ela costuma comer essa bordinha. Então, para ficar um trabalho mais bonito, eu estou usando uma faca sem serra. Você também faça o mesmo, ou uma faca ou um estilete, quem tiver. Eu estou usando uma faca porque eu não tenho estilete, pessoal. Então, a gente vai cortar nessa marcação que a gente fez inicialmente ali na nossa caixa. Corte com cuidado até o final da marcação. Chegando nessa parte de cima aí, até o final da marcação ali que a gente fez, vou dar só um piquezinho ali, para ficar mais fácil de dobrar depois. Só que a gente não vai cortar, nós iremos cortar só a lateral da lareira, porque a parte de cima a gente vai fazer uma aba para dobrar para dentro, para dar mais sustentação, para ficar mais firme, para a parte de trás não dobrar. Mas mesmo que a gente vai deixar essa parte encostada na parede, mas é sempre bom a gente deixar um pouco mais firme, né, o nosso trabalho. Dessa lateral a gente vai fazer a mesma coisa, vai cortar só até ali aquela parte e vai deixar inteiro essa parte de cima. Feito isso, vai ficar dessa forma. Agora a gente vai medir ali a parte de dentro para ver quantos centímetros a gente vai precisar deixar para que essa dobra encaixe na parte de trás. Contando ali, gente, da marcação que a gente fez na parte de cima, a gente não vai contar da parte sobre a caixa, na parte da caixa, a gente vai contar na marcação que a gente fez dos 15 centímetros ali da parte de cima. Faço a marcação da quantidade de centímetros que a gente vai precisar deixar e corto também com a faca, tirando um pedaço do papelão, desta forma. Feito isso, vai ficar dessa maneira o nosso trabalho. Aí fica bem facinho para dobrar ela para dentro, pra gente colar ali dentro. Olha só. Então ficou 15 centímetros na parte de cima e 15 centímetros em cada lateral, que vai ficar essa abertura onde a gente vai fazer a nossa decoração mais tarde. Assim. Agora fica dessa forma, gente, e com a cola quente, bem quente, você passe bastante cola, passe na bordinha do papelão, encaixa ali no fundo e depois você passa ela em cada lado, onde ficou aquela união, passa bastante cola para ficar bem firme e vai ficar assim.
Agora, pessoal, nós vamos colar todas as abas que vai ficar solta. Como a gente está usando uma caixa só, vai ficar aquela abinha ali e a gente vai colar tudo com cola quente, tá bom? Passa bastante cola para ficar bem firme e vai unindo todas as laterais, todos os lugares que você vê que vai ficar solto, você cola para ficar uma caixa bem firme. Então vai ficar dessa forma. Já temos uma pré-base da caixa, toda coladinha já, bem firme, com a nossa abertura ali no formato da nossa lareira. Agora, pessoal, essa parte é só pra gente fazer mesmo pra ficar firme, pra nada soltar depois, porque a cola quente, depois que ela seca, às vezes ela costuma soltar se não foi bem colada. Então, para ficar bem firme, eu peguei esses pedaços de papel dupla face, mas você pode usar até folha de caderno mesmo, que você tiver aí, cartolina, papel crepom, é só para segurar mesmo, gente. Passa cola ali no papel, passa cola também na caixa e cola esses retalhos de papel. Olha só, vai colando os retalhos em todos os lugares que a gente uniu com cola. Nessas 4 laterais e naquele centro ali de dentro onde a gente colocou cola. Agora a gente vai colar nessa parte de dentro, como eu tinha dito, para dar bastante sustentação e não acontecer de soltar depois, tá bom?